Olá, doutores! Como vocês estão? RR na área, feliz demais de voltar aqui ao canal para a gente treinar mais uma questãozinha de direito do trabalho. Hoje é dia de questões, hoje é dia de treinar, de conhecer muito bem o examinador para conseguir os 6 pontos em trabalho, somado aos 5 de processo, são 11 pontos, que vai ajudar muito para quem precisa de 40 para já caminhar para a segunda fase em trabalho comigo. Já se inscreveu no canal? Ainda não? Então se inscreve aqui no canal. Dá um like se você gostar desse vídeo, é claro. E ativa as notificações. Tem muita coisa, muita novidade, muito quadro novo, tudo legal. Tudo se preparando você para o exame de ordem de forma gratuita. Conteúdo farto até o final. Vamos lá? Gostou? Dá um likezinho no finalzinho e comenta. Conta para mim como é que está essa preparação. Qual o tema que você quer ouvir. Me diga. Aqui é um espaço democrático. O canal não é meu. O canal é nosso. Eu friso muito isso. Beleza? Vamos lá. Diretaço para a nossa primeiríssima questão de hoje, direito do trabalho, que diz assim, ó. Edmilson, é vigia noturno. Estou numa questão, não sei quem é quem, não sei o que quer. Vou marcar as informações importantes. É assim que se faz prova. Eu tenho um personagem, que é o Edmilson. Vou marcar. O que que o Edmilson faz? É vigia noturno em um condomínio residencial de apartamentos. Beleza. Se eu precisar de mais informação, tem lá. Segundo. Personagem Paulo. O que que Paulo é? Vigilante armado de uma agência bancária. Terceiro personagem, Letícia, que é motociclista de entregas de uma empresa logística. Avalie os 3 casos apresentados e, observadas as regras da CLT, assinale a afirmativa correta. Pois é, não faço questão ainda, não faço questão, não faço não conhecimento que a banca ainda quer. O que que me parece, né? Eu vou só dar um spoiler aqui. Me parece que ele vai adentrar em situações que envolvam um adicional de periculosidade. Eu acho que é saber aqui quem tem contato com um agente perigoso. E aí vale você lembrar, vale você recordar do artigo 193 da CLT, que traz as hipóteses de periculosidade. Quais são as atividades perigosas? Inflamáveis, explosivos, energia elétrica, segurança patrimonial, né? Motocicleta. Motocicleta, que é um motoboy, mototaxista, e não esquece, de acordo com o TST, da radiação ou radiação ionizante, tá? Então, essas são atividades perigosas que vão ensejar um adicional de periculosidade de 30% sobre o salário base básico, sem as demais parcelas, de acordo com o artigo 193, parágrafo 1º da nossa CLT. Então, diante dessa informação, o que que eu posso constatar aqui? Não sei nem se é banco que é isso, mas é para a gente bater papo. Edmilson é vigia noturno de um condomínio residencial. Ele vai fazer jus aqui ao adicional de periculosidade? Não. Vigia noturno não tem direito ao adicional de periculosidade. Não tem. Ele não se enquadra em condições do inciso 2 do artigo 93. Agora, o Paulo é vigilante armado. Vigilante armado, sim. Então, o Paulo fará jus ao adicional de periculosidade. Letícia é motociclista, motoboy, mototaxista, né? Letícia fará jus ao adicional. Vamos então ver o que de fato essa banca quer. Então, só Paulo e Letícia. Letra A fala: Paulo e Letícia exercem atividades perigosas, tá bem? Viu como nós falamos? E fazem jus ao adicional de periculosidade. A atividade de Milson não é considerada perigosa e por isso ele não deve receber o adicional. Perfeito. Vamos ver se tem uma que substitui essa, mas já marquei a letra A que está muito boa. Letra B: considerando que os 3 empregados não lidam com explosivos inflamáveis, salvo por disposições em norma coletiva, nenhum deles terá direito ao recebimento do adicional de periculosidade. Espera aí. É só explosivos e inflamáveis que vão caracterizar a periculosidade? Não, a gente falou explosivos, inflamáveis, energia elétrica, segurança, motocicleta, não é só explosivos e inflamáveis. Então, Letícia e o Paulo se enquadram-se nas hipóteses de percepção do adicional de periculosidade. A B está fora, foríssima. Letra C. Os 3 empregados fazem jus ao adicional de periculosidade. Errado, os 3 não. Pois as profissões de Edmilson e Paulo estão sujeitas ao risco de violência física e de Letícia a risco de vida. Edmilson não faz jus. Letra D. Apenas Paulo e Edmilson. Edmilson não. Não, não, não. É Paulo e Letícia. Agora eu volto lá, que confirma o gabarito. Letra A. Paulo e Letícia exercem atividade perigosa e fazem jus ao adicional de periculosidade. A atividade de Milson não é considerada perigosa e, por isso, ele não deve receber o adicional. Confirmadíssimo, então, gabarito letra A.
Esse tema, né, a insalubridade, a periculosidade, é um tema muito forte, muito cobrado no exame de ordem pelo examinador da Fundação Getúlio Vargas. Tá com dúvida? Algum ponto que você está meio assim e tal? Vamos acabar com isso agora, que eu te faço um convite. Quer estudar direito de trabalho comigo do zero? Zero, zereta mesmo. Lá com material de primeira, um PDF para eu te acompanhar, videoaula. Tira dúvidas direto comigo, sem intermediário. A sua dúvida vem para mim e eu te respondo. Eu. Só quem tira dúvida comigo hoje é quem está nos meus cursos. Você é VIP, VIP, VIP. O que você acha também? Quer mais? Te dou mais. De um grupo no Telegram só nosso. Só um grupo do Começando do Zero. O que você acha? Oh, não tem nada melhor para a gente sanar todas as nossas dúvidas. Então, 2021 é nosso. Você é meu convidado de honra para o nosso Começando do Zero 2021, que está em pré-venda no mês de novembro. Então, corre lá, que tem desconto de 80%. 80%. Isso é para sempre esse desconto? Não. É só nesse mês de novembro. É por tempo limitado. Depois não vai ter desconto. Então vem comigo, vai lá em aprenda.com.br/RogérioRenzetti. aprenda.com.br/RogérioRenzetti. Todos os meus cursos lá, começando do zero: direito do trabalho, processo de trabalho, súmulas e OJs, prática trabalhista, com até 80%, repito, até 80% de desconto, mas é agora só no mês de novembro. Depois nem adianta você chorar. Beleza? Tem mais um detalhe. Atualização garantida até dezembro de 2021. Teve lei nova, medida provisória, decreto, o que for, qualquer barulho novo aí, pum! RR entra no seu vídeo e você não paga mais nada por isso para atualizar aquele conteúdo até dezembro de 2021. Juntos? Sempre. Não esquece nunca, viu? Trabalho não dá trabalho. Tchau!